Vale. Parque, o espaço aberto é por aqui, o senhor vai entrar por aqui. Já entro e acerto. E cotovelo entra. Bateu, quebra o braço nesse ponto. Tá. Agora, podemos. Tiro, bato, quebra, giro. Bato, quebra, giro. Realmente. Devagar. O que eu quero aqui, podia entrar embaixo, uma série de outras coisas. Então,